Alô, amigos! Estamos aqui nos estúdios da Rádio Liberdade FM, na presença da Rádio e TV Chavante. É a rádio que oferece a voz da Metade Sul. A Liberdade, que é uma rádio referência no Rio Grande do Sul, é motivo de satisfação e de orgulho, certamente, para nós chavantes. Porque o futebol não é jogado apenas nas quatro linhas, né? E tenha certeza de uma coisa, o senhor está na terra de muitos chavantes.